A experiência para nós é o intercâmbio, o primeiro intercâmbio musical de Colômbia, Brasil, para nós foi maravilhoso demais, que a gente ficou muito feliz. Eu acho que a música é uma linguagem universal que sempre vai ser bem recebido por todas as partes do mundo. E hoje, no Brasil, a gente ficou muito feliz. Feliz por o recebimento de vocês. O povo brasileiro é um povo muito legal. A gente, os povos, as cidades que nós conhecemos, foram muito legais com outros, muito especiais, com muito carinho, eles recebem por nós. A confraternização que os componentes de Cibaté, de Colômbia, fizeram com os componentes da banda de Campos de Jordão, do projeto de Lia Maria Aguiar, com a gente do projeto de Cachoeira Paulista, hoje com o projeto da banda de Lira de Mauá, com toda essa mistura de músicos, de jovens, crianças, uma coisa de muito enriquecimento da cultura nossa, de nossa música sinfônica, nossa música de bandas. Então, a experiência foi legal demais, uma experiência que eu acho que ninguém componente da banda Cibaté vai esquecer. Nós levamos o Brasil em nosso coração. O melhor mensagem que nós traemos para vocês é que a gente não pode parar de sonhar. Nossa gira de concertos no Brasil tem um nome que para nós tem muito significativo. Sonhar sem fronteira é que você não pode parar de sonhar. A música é um arte belíssimo que ajuda as pessoas, ajuda a gente a fazer seus sonhos realidade demais. Então, vocês sempre vão encontrar pessoas que querem roubar os sonhos falando coisas negativas, como você não pode fazer, você não tem dinheiro, mas os sonhos não dependem direito do dinheiro, dependem de um coração que possa trabalhar dia a dia para conseguir os sonhos. Hoje nós estamos fazendo nosso sonho realidade, que era poder fazer nossa música no Brasil, nossa música para jovens, para os povos. E hoje nosso sonho é uma realidade. Então, o maior mensagem que nós deixamos para vocês é que ninguém nunca pode roubar seus sonhos. Sempre vocês têm que sonhar, têm que sonhar em grande. Depois, o sonho feito realidade vai fazer um sucesso maravilhoso para suas vidas. Parabéns para vocês sempre.